trambolho aí na tua cara. Tirar todos os cobotes. Você começou a comer que você quer. Eu tô muito gosto no garoto. Caraca, você pensa tanto assim? Como é que eu garoto isso aqui? Tá apertado isso aqui. Caramba. Toma, come. Ensina tua boca, hein? O que você tá mastigando, garoto? O que você tá na boca? Diz na boca. Tá comendo papel, garoto? Se tiver comendo papel, tu apanha. Toma aqui, toma isso aí. Tampa, anda. Não pode ficar destampado, não. Ele tá crescendo, né, mãe? Peguinho, menininho, tá tudo pouquinho, tá doidinho.